Olá, pessoal! Olá, família abençoada! Gente, já estamos aqui prontinho para mostrar os achados de hoje, né? E que achado, não? Que achadaço, hein, gente? Então, um monte de caixa aqui. Misteriosa, hein? Adoro essas caixas lacradas. Olha só. Olha que maravilha, hein? Nossa! Essa é uma delas, né, vida? Tem várias nela. Então, bora ver como é que foi a nossa caçada de hoje, né? E já voltamos aqui para mostrar tudinho para vocês esse achado de hoje. Então, bora lá! Chegando no nosso primeiro dumpster do dia. Tá lá, bichinha. E aí, será que vai ter algo ali nos esperando? Ou vai estar vazia? Tem algo, né? Bom, tá fechadinha, isso é um bom sinal, né? Deixa eu pegar meu bonezinho porque tá calor. Vazia. Vamos cantar aí dentro então, né? Mas tá bom, né? Bora pro segundo, que o segundo vai dar boa. Vou pegar minha luva. Tá. Ala do céu, ela corre! Olha isso! Nossa! Tá cheio de coisas! Olha, tem caixa lacrada, Alan. Caixa fechada. Olha! Nossa, e essas aqui, o que será que tem dentro? Uau! Olha aqui. Olha. Não para. Vai pegando aí. Ó. Ali tem mais. Olha aqui. Gente, olha isso. Quanta caixa. Adoro essas caixas lacradas. Olha. Não para mais, hein? Bastante. Aham. Uhum. Ó, aqui tem uma pequena. Uau. Agora é mergulhar lá dentro. Mais uma. Essa aqui é grande também. Não é nada? Ai, já aproveita. Isso, ia falar pra você ir usando. Eu não sei se eu vou ali ou aqui. Vai pegando aqui primeiro. Outra coisa, olha. Uau. Nossa. Encheu. Ui! Bateu na câmera. Nossa. Vai olhando, tem pra lá, tem pra cá. Vidro? Uhum. Mais caixa? Perto. Só caixa? Só caixa. Esse aqui é só lixo, ó. Ó, aham. Ó, mais uma caixa. Opa, olha aí, ó. Olha. Mais. Mais. Isso é melhor que um toque, hein? Sai cheio de sacola mesmo. Que... Nossa, que mais. Uau, pera aí um pouquinho. Será que tem aqui dentro? É, eu não sei. Hoje tá cheio das sacolas, surpresas e caixas. Caixas misteriosas. Não, esse aí é só plástico.
Ó, tem um pacote de parafuso lá, ó. Opa, esse é bom. Gente, isso aqui é bom, ó. Quando a gente encontra móvel, né? Móveis. E às vezes sem parafuso, salva pra alguma coisa. Ajuda, hein? Aí. Agora é só isopor, né? E aqui não tinha nada mesmo. Não, ó, é também tem bastante lixo aqui, ó. Nossa, mas quanta coisa. Muita coisa, né? Então, vou começar por aqui. E tem coisa, hein? Olha, uma toalha. Gente, ó, tá um pouquinho manchadinha aqui. E esse ladinho aqui, ó. Mas é uma super toalha, hein? E esse aqui, o que é? Ah, esse aqui é pra colocar no chuveiro ou na banheira, ó. É uma cortina de banheiro. Essa aqui é bonita. Ai, olha que linda essa aqui. É mais uma cortina de banheiro. E olha que detalhe lindo. Na foto dá pra ver melhor, né? Como é que ela fica, ó. Cheia de flores. Lindíssima. E essa aqui não tá manchada. O que será que é esse aqui na outra cortina? Eu acho que sim. É uma cortina. Ah, é daquelas que não passa luz nenhuma. Uau. Outra cortina. Ó. E pelo que eu tô vendo, não são todas as coisas que estão manchadas, não. Algumas tá, algumas não. Essa aqui é outra cortina. Olha só. Isso é linda. Linda, né? Olha. E essa aqui, deixa eu ver, também não está manchada. Aqui, ó, acho que tem a outra dessa aqui, ó. E essa aqui tá manchada, ó. Mas é a mesma daquela ali. Mas também é bem baixo que ela tá manchada. Vamos ver o que mais temos aqui. Uma fronha. Será que é outra cortina? Essa aqui também é outra cortina. E olha que bonita. Ela tem um babado embaixo, ó. E aqui é onde vai o varal. E esse aqui, será que é um cobertor? É um roupão, olha isso! Uau! Ai, deve ser gostoso, hein? Olha, nossa, bem quentinho. Esse aqui tá um pouquinho com tinta, ó. Mas, não dá nada, não. Então, esse aqui também deve ser outro. É, aham. Olha. Gente, isso aqui pro inverno, hein? Nossa, que delícia. Uau mesmo. Perfeitos. Esse aqui, será que tá aqui? É uma, é, tem uma cortina. Vamos descobrir. Fica esse aqui, uma bolsinha. Olha, tem várias. Ó, aqui tem uma. E outra pequenininha, que bonitinha. Opa. Aí tem outra e outra. Não, são só três. Olha. Essa aqui tá um pouquinho manchada, ó. Mas, ah, gente, e ainda é embaixo, né? Ó, perfeito. Vamos ver esse aqui. Ai, que lindos. Olha isso. Ah, olha o detalhe disso aqui. Uau. Vamos ver quantos vem. Três. Quatro. Gente, que legal. Perfeito, né? Aí, ó, pra colocar na mesa. Nossa, lindo. Fazer aí, ó, já dá pra fazer um jantar. Já tá quase completo. Será que isso aqui não é... Não peguei uma dessa aqui ali? Não sei se você pegou. Parece, tanto. Né? Uhum. Essa aqui, outra cortina, tá ótima. Gente, agora eu fiquei em dúvida. Mas acho que se não for, é uma igual. E esse aqui? Ah, esse aqui é daqui, ó.
É a parte de cima pra colocar na janela. Ó, é daqui mesmo. E aqui, outra cortina. É uma cortina, aquelas pra banheiro. Olha que bonita. E ela não tá manchada. Uhul. Olha, nossa, o que que ela me lembra? Me lembra as redes que a gente tinha no Brasil. Ah, verdade. Olha, gente, isso aqui é muito bonito, hein? Ó. Embaixo, olha que legal. Bem legal mesmo. Vamos ver o que temos nessas sacolas. Cortinas. Nossa. Gente, essas aqui também não tá manchada. Que maravilha. Olha. Cortina pesada isso aqui. Olha aí, um limpador de vasos. Nossa, que limpador chique, hein? Ó. Eu acho que tá faltando uma outra portinha, ó. Olha aí. Perfeito. É, tá faltando mesmo, ó. Tinha duas. E olha, nem foi usado, né? Perfeito. Vamos ver o que é esse aqui. Tcharam. O que será que é? É, aqui tá manchadinho. É uma... Deixa eu ver. Gente, é uma coxa, olha só. Que legal. Pensei que era uma capa pra edredom, mas não é. E aqui... É, aqui diz... Olha, 100% algodão. É uma coxa mesmo. Já tá bom. Ai, ela tinha mais coisas, olha. Olha aqui, a fronha. Só que só apareceu uma fronha, né? É, só uma fronha. Muito bom. Vou colocar aqui embaixo. Vamos ver esse aqui. Tcharam, tcharam. Outra cortina. É. E olha a cor. Ai, que delicada. Uhum. Vou colocar aqui, aí depois... Eu vou dobrar e vou arrumar direitinho. Esse aqui é um ralador. Olha só. Vamos ver que tem mais pecinha dele, ó. Olha. Ai, outra cortina. Olha só. Toda branca. Nossa, e ela é linda. Olha só. Ai, gente, eu não vou nem tirar isso aqui. Olha o tecido dela. Dá pra ter uma ideia aqui, né? Como é que ela é. Tá, tá bom. Eu vou mostrar, porque eu sei que vai ter gente que fala assim, mas eu queria ver ela. Então, eu vou mostrar. Olha só. Que bonita. E aqui. Outra cortina! Olha. Gente. Sei não, mas isso aqui não é uma cortina, não. Tô pra dizer que isso aqui acho que é uma toalha de mesa. Vamos descobrir? Será? Olá, uhul! Uma toalha de mesa! Olha! Pra mesa redonda. Gente, que bonita! Nossa! E esse aqui? O que é isso aqui? Ah, isso aqui é pra colocar travesseiro, ó. Olha que gostoso. Aqui tá o zíper dele. Olha. Muito bom. Tcharam. Três peças. Será que tá manchado esse aqui? Não tá manchado. Só tá aqui, ó. Só por fora. Ó. Tá no pacote. Olha isso. Ó.
É só o pacote mesmo que tá manchado. Gente, é lençol. Olha isso. Amarelo. Vamos ver. Quanta coisa temos aqui. Deixa eu ver. Aqui tem duas fronhas. Olha só. Ai, que linda. Duas fronhas. E provavelmente é o lençol. Nossa, quanta coisa. Gente, isso aqui é enorme. Será que é... Não diz? Ai, é king. Por isso que é grande, olha isso. É enorme, enorme, enorme. É um lençol, né? Lençol, uma colcha. Na verdade, ó... Deixa eu só ver se ele tem algum zíper aqui. Não, esse aqui... Esse aqui não é lençol, gente. Olha só. Ele tem um zíper. Ele é uma capa pra edredom, ó. Cadê onde que abre? Ó. Mas é muito lindo. É, aqui dizia. Essas. Vou deixar ali pra guardar. Aqui vamos lá. Aqui tem varão. Ó, um varão. Fechadinho. E esse é outro. Esse aqui é bem grande. É. Ele é preto. Deixa eu virar assim. Só pra vocês verem como é que é. E tá bom. Agora vamos para nossas caixas misteriosas. Deixa eu tirar essa cola aqui. Gente, eu vou começar por essa aqui, ó. Essas caixas aqui, do mesmo jeito que a gente pegou do dumpster, ficou, né? A gente quer ter a emoção juntinho com vocês. Então, vamos descobrir agora o que tem dentro. Né, Alice? É. O que você acha que tem aqui dentro? Olha, não sei. Pode ser várias coisas. Ah? Pode ser várias coisas. Mais curtindo. Gente, olha, tem coisa escrita, mas a gente nem olha pra... pra ah, mata a curiosidade. É. Aí não tem graça. Não é? Tcham, tcharam. Olha, olhando assim, a gente tem meio que uma ideia, mas não sabemos direito o que é, não. Uma cortina? Ai, eu acho que é cortina, Lani. Ih, falei, eu acertei mesmo. Você falou cortina? Falei, mas achei que era igual que você achou. Não, é... Deixa eu ver. Ó, para... Ah, tipo de armação? Acho que é persiana. Ah. É. Uau, que legal. Olha, gente, que da hora. Só que tem uma coisa que eu nunca sei como é que é, né? Ó. Nossa. Olha, e desce mais ainda, ó, desce mais um pouquinho. Ó. Nossa, bem grande. Uhum. Daí esse aqui vai na parede, no, tipo no teto, na parede, não, acho que é na parede, né, assim, ó. Que legal, isso aqui é muito bom. Deixa eu colocar ela aqui. Então, eu acredito que em todas essas caixas seja a mesma coisa, porque... Vamos ver. É, é o mesmo nome, ó. Eu nem escutei você falar que era cortina, porque eu fico tão entretida aqui falando. Gente, ó, mas todas são, ó. Todas são essas persianas. Então eu não vou abrir todas as caixas, né? Porque senão vai demorar demais e é tudo igual. Ó, todas lacradinhas. Quantas foram? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis caixas. Uau! Ó, como é todas iguais mesmo, ó. Agora, vamos para essas aqui. Ai, ai, ai. Vou começar por essa aqui. Xícaras! Ó! Que lindas! Duas xícaras. Deixa
prontinho. E depois eu arrumo. Então, acho que esse aqui também deve ser, né? Pela caixinha. É. Aham. Aí, ó. Deu um joguinho já de 4 xícaras. Xícaras é caneca. Caneca, né? Gente, acho eu falo xícaras. Porque, sinceramente, pra mim é tudo a mesma coisa. Mas eu sei que não é. Mas a minha cabeça, né? Então, não são xícaras, são canecas. Ok? Tem diferença de xícaras pra canecas, né? Mas... Ok. Então, vamos ver essa aqui. E aqui, Alice, o que você acha que tem aqui? Prato. Prato, não sei. Tudo pelo tamanho. É? É isso aí, menina. Oh, mas eu sou muito esperta. Olha. Ai, que bonitinho. Ó, tem 4 também, ó, todos inteirinho, viu? Ah, então isso aqui com certeza é prato grande. É, se for né? Assim pelo tamanho da caixa. É. Isso. Tem prato quebrado. Deixa eu ficar, ó. Nossa, eles são muito bonitos. Quebrado, quebrado. Gente, todos quebrados. Os grandes não deu boa. Mas tudo bem, né? Vou colocar aqui. Vou deixar esse aqui no chão. E temos ainda 2 caixas. Bom, essa aqui é maior que aquela. Será que também é caneta? Bom, não sei. Ai, não é. São... tigelinhas. Olha. Nossa, simplesmente apaixonada. Olha só. Nos detalhes isso aqui. Que lindos. 4, ó. Era um jogo, né? E agora vamos para essa. Ai, o tio tá quebrado. Eu vi que ele tá quebrado. Ai, que lindo! Que lindos! Olha, é pra Halloween. Que graça. Ó, esse aqui tá quebrado. Era abóbora. Ó, que ver aqui, ó. Se não dá pra colar, porque isso aqui é enfeite, né? Tem mais aqui. A abóbora tá quebrada mesmo. Ai, gente, muito lindinhos. Olha. Que graça mesmo. Só os de... só esses aqui, ó, de abóbora. Abóbora. Mas valeu, né? Super achadão mesmo.